Qual de vocês aí já contemplou o pôr do sol no cerrado? Olha que lindeza desse pôr do sol. Ó. E a poluição do começo da seca ainda torna ele mais lindo ainda. Aqui estão as vacas todas pastando aqui, ó, na maior calmaria, né? Aproveitando aqui essa lindeza aqui de pôr do sol. Ó. Olha que coisa maravilhosa, pessoal. É lindo demais, né? A alma da gente fica até mais calma, né? De contemplar essa beleza criada por Deus.